Minutos de Esperança, com o pastor Elias Brenha. Olá, tudo bem com você? O verso de hoje está no livro de Salmos, capítulo 138, verso 3. No dia em que eu clamei, tu me acudiste e alentaste a força de minha alma. Que verso extraordinário, não é? Davi nos diz nessa declaração algo muito importante. Ele diz que Deus nos fortalece quando estamos fracos, abatidos ou até mesmo desanimados. Nesse salmo ele expressa de diferentes maneiras a reação de Deus diante do seu clamor. No verso 3, ele diz que Deus o acudiu e alentou a força de sua alma. No verso 6, ele diz que Deus é excelso e atenta para os humildes. No verso 7, ele diz que em meio às suas tribulações, o Senhor lhe refaz a vida e a mão forte do Senhor o salva. E no último verso do Salmo, ele escreve, o que a mim me concerne, o Senhor levará a bom termo. Com isso, ele está nos dizendo que nunca faltaria socorro da parte do Senhor quando ele clamasse ou quando clamamos com humildade e depositamos nele nossa total confiança. Nós precisamos dessa certeza todos os dias. Digo isso porque em meio a tantas lutas que enfrentamos todos os dias, quantos já não sentiram as suas forças irem se acabando, as suas expectativas diminuindo e a sua motivação desaparecendo? Quantos já não tiveram diante de suas lutas diárias, noites mal dormidas, orações aparentemente não respondidas e a sensação de que Deus está ocupado demais para lhe oferecer algum socorro? Olha só que declaração linda! No livro Caminho a Cristo, página 47. Ali Ellen White diz, entregando a vontade a Cristo, você se une com o poder que está acima de todos os outros, obterá força do alto para permanecer firme e pela constante entrega a Deus, será capacitado para viver a nova vida, a vida da fé. Isso quer dizer que quando com humildade clamamos ao Senhor, submetendo-nos à sua vontade, Ele nos fortalecerá e nos capacitará para vivermos uma vida de fé. Isso quer dizer que nossos problemas nem sempre desaparecerão, mas Ele nos dará força para permanecermos firmes em todos os momentos e em todas as situações da nossa vida. Estou dizendo isso porque, no mundo em que vivemos, a triste realidade é que milhares passam e passarão por dificuldades no seu casamento, passarão por dificuldades na sua saúde física, na sua saúde emocional. As famílias passam e passarão por perdas. Enfrentaremos ou enfrentamos crises profissionais, financeiras. Mas a despeito de tudo isso, a promessa é que quando clamarmos ao Senhor, Ele vai nos acudir e nos fortalecer. E mesmo quando a resposta dEle for diferente daquela que nós estávamos esperando, a sua graça será mais do que suficiente para nos fortalecer. Lembre-se, porém, de uma coisa. Quanto mais distante você estiver de Deus, maior será a sua fragilidade e a sua fraqueza. E quanto mais perto você estiver dele, maior será a sua força e a sua coragem. Uma vida com Cristo não é garantia de uma vida sem problemas. É apenas uma garantia de que o peso dos seus problemas nunca será maior do que a força que Deus vai lhe dar para suportá-los e para superá-los. Você quer essa força hoje? Então aproxime-se de Deus com confiança e humildade. Clame e Ele vai lhe acudir e vai lhe alentar. E a força da sua alma será fortalecida. Se você deseja isso, feche os seus olhos e ore comigo. Querido Deus, querido Pai, obrigado, Senhor, porque, segundo a Tua Palavra, aprendemos hoje que o Senhor é a nossa força. Quantas vezes os nossos problemas, as nossas lutas, as nossas dificuldades, elas nos desanimam, nos enfraquecem, nos tornam muitas vezes tímidos, medrosos, amedrontados diante de tantas coisas. Mas, ó Deus, aprendemos pela Tua Palavra hoje que quando clamamos com humildade e que quando depositamos a nossa vida com confiança e submissão à Tua vontade, o Senhor nos fortalece.
E é isso que precisamos hoje, Pai. Precisamos da Tua força para mais um dia. Precisamos da Tua força para avançarmos e não regredirmos. Precisamos da Tua força para vencermos e não sermos derrotados. Pai querido, então, a despeito dos problemas que a vida coloca diante de nós, o que nós te clamamos, o que nós te suplicamos hoje, é que a tua força seja muito maior do que o peso dos problemas e das dificuldades que recaem sobre os nossos ombros hoje. Então, Pai, toma a nossa frágil mão, toma, Pai, os nossos frágeis pés nas tuas fortes mãos e nos teus fortes braços, e que assim possamos prosseguir felizes, confiantes e certos de que, aconteça o que acontecer, a tua força nos sustentará. Então, Pai, obrigado por esse momento, abençoa-nos, é o que te pedimos e te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Louvado seja Deus, que o desafio da palavra dele hoje para você é o seguinte: seja forte através da minha força, se apegue à minha força e você vencerá toda a sua fraqueza. Se você foi abençoado, abençoe, compartilhe, mande esse link para quantas pessoas que você achar importante, pessoas que estejam vivendo dificuldades na sua vida, pessoas que precisam ser também fortalecidas. Deixe abaixo aí os seus pedidos, os seus agradecimentos e vamos juntos nessa caminhada de fé, de força, de coragem e de esperança. Que Deus te abençoe, nos encontraremos no próximo Minutos de Esperança, se Deus assim o permitir. Compartilhe este vídeo nas suas redes sociais. Compartilhe esperança.